Olá, gente, meus amigos queridos do canal, que já conhece esses dois aqui, é o Josué, que você já conhece, e esse menino aqui, que a gente quer um bem muito grande nele, que daqui a pouco vai dar um sorrisão todo bonito, todo contente. Qual o seu nome mesmo, moço? Ariel. Tudo bom, Ariel? Você gosta de ganhar presente, Ariel? Sim. Gosta? Verdade? Uma enxada com cabo e uma lima, você quer? Pra capinar? Mas pra capinar tudo se mata ali, ó. Ó. Tem problema não? Não. Verdade? É. Por isso que eu até consegui fazer um buraco pra fazer uma horta. Você vai fazer uma horta também? Você conseguiu fazer um buraco pra fazer uma horta? Sim. Ah, mas quem faz buraco pra fazer horta, né? Tatu? Tatu que faz buraco? Aham, mas tá prontinha já. Tá prontinha já? Ariel, me fala uma coisa. E a bateria? A bateria tá lá em casa. Mas você tá tocando? Não. Por quê? Porque não. E você tá morando onde agora? Na casa nova. Mas qual que é a casa nova? Lá em cima, fala pra eles. Ali, aquela casa ali. Olha lá a casa nova do Ariel, gente. Olha lá. Ó. A casa velha. Olha lá a casa nova do Ariel. Olha que chique. Ficou bonito essa casa, hein? É. Você gostou? Gostei. Que bom, né, Ariel? Ficou bom. Ficou bom? Porque pois que não demorou pra fazer a casa, eu ajudei. O quê? Eu ajudei. Ajudou a fazer o que lá? Ué, catar cimento. O que mais? Só. Mas só catar cimento você já ajudou? Uhum. E o tijolo? Você não ajudou? Eu ajudei de tijolo, de fogão. Você levou o tijolo pra fazer fogão? Levei. Fez fogão a lenha? Aham, mas ainda não terminou. Não terminou? Não. Ariel, quem tá morando ali embaixo? Quem tá morando ali embaixo? Olha lá, olha lá. A mãe dela se derrubou. Olha lá. Ô, moça bonita, onde você vai? Onde você vai, minha princesa? Ajudando a mamãe a estender roupa. Tá ajudando a mamãe a estender roupa, é? Gente, olha pra vocês verem. Que gracinha. Pegou as roupinhas lá, vai ajudar a mamãe a estender roupa. Tá vendo que tá com peça de roupa na mão? A mãe dela tá lá, olha lá a mãe dela lá, ó. Vai estender roupa, ó. Aproveitando que esses dias não choveu. Esses dois dias não choveu, o pessoal tá lavando roupa. Olha lá quem tá lá embaixo, ó. Olha lá o pai da criança lá. Pequeno grande pai. É hora de dormir. Olha lá. É, sim. Pequeno grande pai. Mudou pra casinha dele, gente. A casinha dele ficou pronta esses tempos atrás. A minha também. Ai, que belezinha. Pronta. A dele ficou pronta também. Ô, mãe, você é bonita. Ô, mãe, você é bonita. Vou descer aí e ver sua casa. Olha lá, gente, que coisa mais linda, ó. Vai lá, bem, pode descer. Que belezinha pra mãe dela. Só vou cumprimentar a Sandra que já vou aí. Vamos lá que eu vou cumprimentar a Sandra. Eu e Madalena chegando na casa do nosso amigo Adélio. Oi! É, Adélio, é isso aí, ó. É isso aí, cara. Olha quem tá aqui, ó. Tamires. Olha que coisa mais fofa do mundo, ó. Cícero, olha só. Os primeiros passinhos. Olha. Ali, ó. Olha pra câmera ali, ó. A Tamires. Tudo bom, Tamires? Tudo bem? Bem, graças a Deus. Tudo bom, Sandra? Como é que você tá? Então tá bom. E você, linda? Bem, ó. Lembra da plantinha que você deu pra Madalena? Pra você ver que coisa mais linda que tá lá em casa. Aqui é... Você deu só um bulbo, não foi? Aquela lá atrás. Gente, aqui, ó. Dá uma olhada só. Nossa, meu pé. Se deixar a madruga aí dormindo, ó. Aí, ó. E o cereal? Mais um ali, ó. Obrigado, Ariel. Ariel vai trabalhar agora. Vai fazer o que, Ariel? Cortar aqui eu vou fazer uma horta. Mas vai cortar pra poder fazer uma horta? Agora a horta tá pronta e eu vou fazer o cercado. Ah, você vai fazer o cercado. Mas por que fazer cercado? O que acontece? Olha, as galinhas estão entrando no lado. Olha ali, olha aí, o cão paguá, o pau pra porra.
Ó, o cano paguá, entendeu? Bem rapidinho ele falou. O cano paguá e o pau papô. É. Esse aqui é o pau papô. É, você é campeão, hein? Você é campeão, hein? E a horta, menina, vai sair? Deixa eu lá ver como é que tá lá dentro. Ó o aumento que eles fizeram aqui, gente. Ó o aumento que eles fizeram aqui, ó. Olha só. Gente do céu. Olha o fogãozinho aqui. Ah, o fogão é o mesmo. Só que mexeu aqui na parede. Não parece que é o mesmo. É, eu achei que era outro. Não parece, gente. Não, porque ele vai vir até aqui, ó. Ah, aqui era a parede antiga, né? É. Mas não parece. A Madalena daqui a pouco cheia d'água já. Daqui a pouco é um fogão desse também. Olha, simples, gente, simples. Olha lá, quem tem lá. E é do jeito que a gente gosta. É o que eu falo, não precisa de muito pra ser feliz, não. E o marido dela é caprichoso. Fez um... Ah, Madalena, olha a janela. Vai lá, fecha pra mim. A janela. É muito chique, gente. Dá uma olhada só. Olha. Pesado. Dá uma olhada só. Pesado? Não. Olha lá, ó. Tramela, a tramela. Quem não conhece tramela, aquilo ali é a tramela. Tramelada. Solta aí. Aí, ó. Nossa, é bom fazer exercício na barriga, viu? É. É. Cuidado na hora que você vai soltar ela agora. É, te marquei. Pronto. Aqui, olha, Daniela. Olha, Daniela. Tá um cafezinho aí? Tá vendo? Broinha, Sandrina, você é broinha com nós? Eu tô brincando, é outro brincando. Não, Cis, você demorou pra vir, hein, Cis? Demorei, é bom pra dar saudade. Falou certo. Nossa, mas parabéns. Ficou bom, rapaz. Olha o tamanho dessa cozinha. Não terminei ainda, não. Não, mas você chega lá, ué. Você chega lá. É um real o fezinho. Nelson, tá falando pra ela, mas demorei a cortar. Imagina. Ah, demorou dois dias, três dias. Sábado. Não. Tá escutando isso, pessoal? Gelo lá dentro que é um real, fezinho. Deus é da cantina. É, mas ergueu ali, virou uma cantina mesmo, só botar um pau embaixo. Aí o balcão tá pronto. E essa moça linda aqui, ó. Eu sei que você é inteligente. Nós não trouxemos as fotos que meu nós fizemos, parabéns. Porque... essa não mandou um abraço pra Covid-19 tá estragando, é tudo. Eu precisava trazer as fotos, aí tem que ligar, a fotótica fechou na cidade nossa, que a gente trabalhava, fechou. Agora tem que esperar passar, pra ver como é que vai ser, pra não poder mandar. Tem que ligar, tá aí, virou uma complicação. Virou uma complicação. Aí assim que estiver pronto, nós vamos preparar pra trazer. Não, dá certo. Antes era uma belezinha, era rapidinho. Olha o tamanho da criança. Sim, mas ele tá enorme. Tá grandão, bonito, ó. Mas também, ó. Olha aqui o espaço. Mas gente, né? Eu conto aqui na segunda de não é não? Era pequenininho, olha o tamanho que ficou assim. Vamos ver. Só porque ele quis fazer a... pequenininha? É. Opa! Vai botar esquema. Vai colocar isso aqui dentro. Não tem problema não, dá tempo. Dá tempo. Ah, ela já tá ali. Ó. Vem cá, Gabi. Cícero tá indo ali no carro buscar as coisinhas das crianças. Olha o cabelinho dela. Que linda. Tá bruto, viu? Ah, hoje vai dar um treino. A mãe corta aqui. Mãe. Você tava andando de cavalo e ela tava fotografando você. Você tava mole? Não lembra, né, princesa? Ela tá tão linda. Vai partir? Será? Mas eu corto aí do céu. Deus, é tia, né, velho? É tia? Comprei. Vou pegar, bem. Você pode pegar primeiro, eu cortei o pacote. Tudo bom? Joia. Mostra pra mim aqui, Madalena. Vem cá. Gente, ó. Olha o brinquedinho dela. Quer ver, ó? Ela tava com isso aqui dentro, ó. Isso aqui, cadê mais? Isso aqui. Peraí, Cícero.
Ela tava brincando com isso daqui, não foi, bem? Você viu, né, Thaís? Foi, ela veio com isso daí ela na mão. Ela chegou com isso aqui na mão. Traga pra ela, Cis. Ó. É seu? É dela. É. Ó. Agora vocês vão ver que bênção, Dona Maria de Lourdes. Graças a Deus, primeiramente, a senhora e a sua equipe. Deus tá vendo abençoe. Isso aqui, Dona Maria de Lourdes? Tá vendo isso aqui, ó? Você vai ver agora, daqui a pouco, a alegria que vai acontecer. Olha a humildade dessa criança, gente. Olha a docilidade. Vamos imaginar daqui a pouco. Vamos ver daqui a pouco a alegria. É seu, bem, é? Deixa eu ver seu brinquedinho. Ai, que ela é tão delicada. Ai, é muito. Deixa eu ir ali. Tem ali, vamos ver. Ai, que beleza. Aí, Dona Maria de Lourdes, as três caixas. Ó. A outra. É a outra, vai vindo pro Cícero. Aí vai levar lá dentro pra abrir, porque a gente não sabe o que tem, né, Dona Maria de Lourdes? Exatamente. Não sabe. Então, aí chega lá, como tem quatro crianças, vai dividir os brinquedos. Vamos lá. Ai, que emoção! Vai passando aí. O brinquedinho ainda tá na mão, vai passando aí. É, lógico, não tá nem com a calça comprida ainda, né? Tá certo. Olha, Dona Maria de Lourdes, nós vamos agora, então, chegando ali pra dentro. Vamos abrir aqui pra ver o que tem essas crianças. Até eu tô curiosa. Aí, eu tô curiosa. O que será? O que será? Não, ela não tá chorando. Ela tava chorando porque eu saí de lá. Aí, calma. Bom, pessoal, então agora vocês fiquem à vontade. Comece a abrir. Ela disse o seguinte, a Madalena até já falou. O que ela enviou aqui são para as crianças. Aí vocês é que vão fazer, vão abrir. Pega uma faca que é melhor. Não tá marcado o nome, não. Quer que eu ajude aqui? Pega uma faca e vai abrindo, né? É, porque eu... Ó, vamos dar o seu aqui. O que será, hein? Que será? Surpresa! É. Nós estamos na expectativa. Olha, aí, olha, da moça. Olha a galera aqui, já. Olha a galera aqui, ó. Oi, gente! Olha a galera aqui, ó. Ó. Galera, isso aqui é o Recebidos... Recebido da Dona Maria de Lourdes e da equipe dela, Santo André, para a família do Adélio, para Tamires, para o Eriel. Vai, Yasmin, ajuda, Eriel, abre! Ajuda, Eriel, ajuda, rapaz! Força! Aqui, Eriel, ó, rasga assim, ó, e vai estar aqui, ó, Yasmin, isso aqui, ó. Deixa eu abrir pra você, vem, vem, vem. Aí, agora você vai virar assim, ó. Na hora de guardar aqui, a gente deixa assim. Pode vir pra cá. Até eu tô curioso, não é só você não. Vem pra cá. Aqui na caixa tem esse Eriel. Tá marcado Eriel na caixa? Tá? Então é bem provável que seja dele. Ai, meu Deus, eu queria ganhar um presente. Eu vou levar pra ele. Vem lá. Leva, leva lá. Peraí. Aqui, a expectativa, galera. Olha o olhinho dessa daqui. Dona Maria de Lourdes, essas mercadorias já viajaram 600 quilômetros, viu? Porque eu fiz um caminho bem longo para chegar aqui. Fui visitar filhas, fui visitar amigos, para depois vir para cá. Vai abrir primeiro as três caixas, André? Afara, cuidado com ela. Chega mais, José. Vem pra cá, vamos. Vamos fazer uma festa aqui agora. Olha ele. O que tem lá dentro? Olha. O olho da galinha. O que será? Você não vai ver? Vai ganhar. Você não vai ver? Você não vai ver? Tá marcado Eriel, então é do Eriel. Abre! Jura, mamãe! Você abre! Puxa aí. Eita, que força! Calma, Gabriel! Aqui, Gabriel! Calma, dá a faca lá pra ela, bem. O qual que chama o rapaz? Corta com a faca lá. Ah, dá pra abrir? Gabriel! Ah, dá pra abrir. Ah, o Davi, beleza.
Davi e a... Tá marcado? E a Gabi e a... Ah, ela marcou, Madalena. É, Davi, o quê? Tá marcado aqui. Acho que é da Gabi. Teus filhos. Olha aqui. Ah, Davi, tá marcado ali, ó. Minha filha. Aquela lá é da... O quê? Eu também quero. Eu também quero. Eu quero, eu quero. Ó, oh, esse eu quero pra mim. Ó, oh, eu quero isso aí. É meu isso aí. É meu. Esse é meu. Ah, Madalena, Madalena, mas já, Madalena? Esse aqui é meu. Já vai. Ô, oh, rapaz, você ganhou um carro. Já falei obrigado. Já falou obrigado? Ó, olha aqui, ó, ó, Ariel, Ariel, olha aqui, ó. Fala assim, Dona Maria de Lourdes, muito obrigado. Isso aí é da Gabi. Dona Maria de Lourdes, obrigado. Dona Maria de Lourdes, Dona Maria de Lourdes, obrigado. Aê! Agora é a vez da Gabi. Rapaz, logo três. Oi, Ariel, dá uma pra mim, Ariel. Dá uma pra mim. Você ganhou três, dá uma pra mim. Não, essa aqui é a da Yasmin. Da Yasmin. É da Yasmin. Cara. Então ela mandou separado, eu não tinha visto, pessoal. Então esse aqui é da Yasmin. Oi, e o Gabi, a sua é essa, tá, Gabi? Já que nós tá, tá bom? Vai, Yasmin. Pega aí, Yasmin. Manda aí qual que é a sua. Yasmin do céu. É do Davi. Do Davizinho? Ganhou, Davi. Olha lá, olha lá. A cara dela. Você não tá racona? Aê! O quê, rapaz? Olha lá. Olha, lindo. Deixa eu ver o tênis aí. Vamos, bota, mostra o tênis pra nós. Ó, tem meia. Rapaz, tem meia. Ô, coisa boa. E agora que você fala pra Dona Maria de Lourdes? Obrigada, Maria de Lourdes. Recebeu a... Agora da Gabi. Mas agora da Gabi. A Gabi, você pegou a caixa maior, Gabi? Eu tô esperando, tadinha. Ô, Gabi, você pegou... É, a caixa maior é da Gabi. Esse é da minha, o sapatinho tá nos apetos, grandinha. Olha só. Que bonitinho o sapato dela. Olha a plateia aí, ó. Ó, até a Adélio parou de trabalhar. É, até a Adélio, ó. Ah, Adélio. Esse aqui de Leonice, ó. Pra Gabriele. Gabriele. Do Adélio. Quem que é Gabriele? Feliz Natal. Nossa, que tamanho de casa. Gabriele. E o sapato. Aí, foi lá e colocar o presente. Ó, caixinha, ó. Tem mais nada. Muitos sapatos. Olha esse, que lindo. Olha só. Olha que gracinha. Olha lá. Ô, oh, Dona Maria de Lourdes, pode derramar lágrimas aí, porque vale a pena. Deus abençoe. Gabi. Gostou, menina? Gostou, já. Hã? Pode abrir, tira do plástico, fica à vontade, é teu. É só você ver. É teu, bem. Que lindo. É de um monte de papai. Pra frente, Pedro. Pra frente mesmo. Tem medo de faca, morre medo de faca. Tá bom ainda. Pra frente, quem tem medo de faca é porco. Olha só, olha lá, olha lá. Olha lá, Gabi. Olha lá, Gabi. Olha só, Gabi. Que bonitinho. Ó, oh, dá o carrinho dele! Dá o carrinho dele! Ele já ficou bravo! Ele ficou bravo! Que lindo! Roupinha! Olá, Gabi! Que bonitinho, Gabi! Que lindinho! Aí tem a calcinha! Ó, brinquedo com pilha! O quê? Olha o sorriso, olha o sorriso. Ó, veio o meinha. Deixa eu mostrar. Que belezinha, né? Calcinha. Que belezinha. Olha, o quê? Vamos ver aqui. Mas é muita coisa que vem. Olha só. Olha lá. Olha lá que bonitinho. Que graça. Olha lá, ó. Olha aqui, gente. Que fofura. Tem chocolate. Nossa. Ah, o quê? Já pegou, Madalena. Já abraçou. Já abraçou. Agora, perdeu, agora segura. Perdeu, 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 perdeu. Perdeu. Aqui deve ser a boneca. É a boneca mesmo. Agora, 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 agora. Ei! Vai lá, Gabi.
sua! Tadinha, tá até perdida. É sua! É! Que emoção! Eu nunca passei emoção assim, sabia? Tô verdade? De verdade. É. Até eu tô emocionada. Que Deus abençoe ela e a equipe dela. Nossa, obrigada de coração. Deus abençoe, de verdade. Gente, eu, primeira vez que eu vejo... É, na verdade, segunda, né? Porque esse dia atrás aconteceu da gente deixar para outras crianças. Mas que nem essas aqui, foi diferente aqui. Nossa, né? Ah, é, criancinha menorzinha, os outros eram crianças maiores. O foi... mano tava brigando. Pede. Pode levar essa boneca para mim? Mas por que, fia? E esse sapato? Não! Então essa caixa de bombom? Vou levar para mim. Não, não, você vai falar. Ô, dona Maria, Deus abençoe a senhora, que eu fico muito agradecido a senhora de ter dado esse presente para as crianças, viu? Deus te abençoe, minha. Tá vendo que isso aqui tem que ter que ter um chucalho, chucalinho fazer musiquinha? É, pessoal, me lembrei de uma pessoa que eu quero muito bem, vou até falar o nome, Chico Museu. Eu achava lindo quando eu vi, achava não, acho até hoje. De ver os vídeos do Chico Museu, me fez agora viver o que ele vive lá. Ele é uma pessoa também que Deus tem usado muito para ajudar as pessoas, que é o nosso querido Chico Museu. Eu admiro muito ele. Viu, Chico Museu? Talvez você nem vai ver esse vídeo nosso, mas saiba que eu sou teu fã. E nós somos inscritos. É, nós também somos. Os nossos recebidos. É, esses são os nossos recebidos. Como Deus abençoou ele, tá abençoando nós também. Mas também essa família aqui, gente, ó... Esse aqui não faz parte da família. Aqui não. Não, agora começa ali, ó. Faz parte da forma indireta. É, começa aqui, ó. Essa família que Deus deu pra nós, ó. Ó. Essa de Deus. É, essa moça bonitinha aqui, ó. Eu falei pra ela assim, ó. Deixa eu colocar a filha. Deixa eu colocar a filha pra ela brincar aqui, ó. Dona Maria de Lourdes, Deus abençoe a senhora muito, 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 muito. Que o seu 2021 e toda a sua equipe seja... maravilhoso, muita saúde, muita paz. Pro final do ano ter mais. Obrigada, pai. Com quem me tinha? Obrigada, dona Maria de Lourdes. Essa é a mãe? Da Gabi. Da Gabriele. Da Gabriele. Eu já tomei até Gabriele, não sei. Quer falar? Eu quero. Deus que abençoe a senhora muito, a senhora nem sabe quanto que as crianças ficaram felizes. Arruma a chave. Deus que dê a senhora pra tudo pra senhora em dobro. Isso. Isso é muito bom. Essa é a mãe? Do Eriel, do Davi e a Ana. Isso, exatamente. É, só mais uma coisinha. Na hora que eu cheguei aqui, a Tamires veio falar que o menino não tinha sapato. Explica por quê, tá? Porque sapato... Vamos mostrar agora. Milagre. Sapato nenhum cabe no pé dele porque tem um pé gordo. Olha, gente, chegou sapato pra ele. A mão de Deus. Vamos colocar? Coloca, tá? Eu faço questão de você colocar. Pra mostrar que Deus provê. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Fala, fala, fala. Aê! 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 Pede o carrinho dele, pede o carrinho dele. Pede, pede. Dá pra mim. Ô, Davi. Davi. Davi, dá pra mim esse carrinho? Dá pra mim. Dá luz. Ah, ele é bonzinho. Então, o bebê é seu. Ele não faz questão, não. Pede pra ela. Pede. É seu. Dá pra mim. Pede. Não, meu. Só esse. Tá parecendo com ela. Só esse pra mim. Então, essa bonequinha. Dá uma bonequinha pra mim. Que escuta ali. Olha que perfeição. Ah, eu vou dormir desse jeito. O problema maior vai ser eles quererem discutir por causa do brinquedinho. Alô, Madalena. Você tá bem? Tem café? Tem café? Tem café, Madalena? Ela já aprendeu a ligar. Já aprendeu a ligar? Já. Ela já apertou. Verdade? Agora tá. Ah, quando terminou, ela ligou sozinha? Tem café, Madalena. Alô? Obrigada, Maria de Lourdes. Ai, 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 que vidinho, viu? Agora essa mesa aqui já viu a mesa. Bem, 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 bem. Vai. Nossa, você viu que apertou? Vi. Meu Deus do céu. É isso daí. Você sabe que pega, olha quando pega. Eu tinha uma coisa. Uma galera. Eu tinha uma coisa. Eu tinha uma coisa.
Deixa eu ver casa aqui. Ó, Gabi, ó. Ei, Gabi! Porque uma vez na escola no campeonato. Você aprendeu também ou não? Na chave, olha. Vai lá. Você sabe o que é isso? Não. Ah, só você, mas não. A mesa de tudo, desde agora virou a mesa. Uma serva da mesa. Uma serva da mesa. Eu acho que a tecnologia vai ser pra xadrez também, viu? Já fizeram uma mesinha de ping-pong. Pra Yasmin aprender, né, Yasmin? Ai, gente, com coragem, mas que ano de desânimo é esse? Tá bom, não é? Aí, dona Lourdes, ó. Aí, ó. Ai, Madalena, bate com vontade. Eita, mas essa turminha é ruim, viu? Bora outra. Muita força. Turminha ruim do caramba. Verdade, né? E veio três bolinhas, que belezinha. Tem mais duas aqui, ó. Ó, dona Maria de Lourdes, o que a senhora foi arrumar, ó? Ela quis subir na cadeira pra brincar, ó. Olha. Olha lá, ó. Tá em cima da cadeira, ó. Ó, ó, quer ajoelhar agora, ó, dá uma ideia, dá uma olhadinha que belezinha, ó. Deixa eu ajudar você. Eita! Vai! De novo! Vai! Eita! Ela falou pra mim assim, eu me apaixonei pela família do Adão. Aí o que eu podia fazer? Eu falei, ah, sou com o seu coração que manda. Daí ela pegou e... Foi? Você tá batendo assim, levanta, matando mosquito? Que nem matar um mosquito? Levanta, Eliel. Não dá pra você ficar assim. É em cima, fica... Aí já dá, Eliel. Ah, não, escutou ela, Madalena? Escutou ela? Pensa. Um sorrisinho dela. Vai, Eliel. Sexta. Sexta? É. Diz a mãe dela que é sexta. Vai, Madalena, mexe no que é dos outros aí, você vai apanhar. Ela já estrelou lá, já, você viu? É outra fêmea. É outra fêmea. Melzinha. Olha lá, a Melzinha ali, ó. Ah, olha. Olha que gracinha, ó. Quantos dias já tem? Ah, tem queijo no esquina? Nossa, esperta desse jeito. Não, ela tá pulando. Sorta ela. Que bonitinha. Meu Deus do céu. Vai. Acha que é? Vai sentir que é gente grande. Não, é. Tudo. Não tem coisa mais bonitinha. Acha que é gente grande. Acha que é gente grande. Olha lá. E é uma bebê. Né? Opa, onde você vai? Vem pra cá, nega, vem. Fura. Vem. Não pode pro lado do cachorro. Senão... O cachorro mate nela, né? É, o cachorro mate e eu não sei. Tatinha, vem, Melzinha, vem. Deixa eu passar. Aí já dá a cabeçada. É brabinha, Tati? Olha lá o Urculã brigando por causa da mesa lá, por causa que eles estão jogando ping-pong. E falou que a hora que for jogar truco é a mesa de truco. Olha assim, zero. Olha, ela fica bravinha. Ela é brava. O fato dela pular é normal, né? É. Isso é normal, isso é normal. Faz parte, tá, faz parte do treinamento dela. Ela tá treinando. Vai, Melzinha, vai.
bichinha, vem. Vem aqui, bichinha, vem. Eu queria passar a mão no C. Vem aqui, vem. Vai botar a cabeça, vai bater a cabeça em você, eu acho. Não, mas ela é bebê, não tem perigo. Não, mas ela, assim, pega faz, ela pra nós, pega faz um parte dela também bater a cabeça aí. Ai, que gostoso. Olha lá, deixa eu pegar ela. Pega ela, Jana. Pega ela que eu pego da... Vem, a nossa bebê. Peraí, deixa eu aproximar da também cama. Quero pegar, hein? Ah, Melzinha, Melzinha. A natureza é bênção de Deus, peraí. Acho que vou passar um presente pra Marta. Ai, que gracinha. Que gostoso, Cícero. Ai, que gracinha. Não é fofa? Ai, aqui. Nossa, o coração tá batendo forte. Ah, deve tá alegre, porque... Olha lá, olha aí. Ai, que gostoso. Que cena mais linda. Segura, que... Olha, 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 olha como é que ele abraça. Sim, olha como é que ele abraça. Olha, ele abraça puxando. Ele tinha medo de cavalo, tinha. Hã? Ele tinha medo de cavalo, Davi. Sorte dela. Sorte dela. Melzinha. É, Madalena, se não tivesse na roça, você já tinha ganhado ela. O Adélio pra... falou que ia dar pra Madalena, sabe? O Adélio. Aí... Vou levar pra mim. Aí, na época, a Madalena falou assim, mas não tem onde criar, não. Não dá pra criar. Agora... Oxê, você tinha dado pra ela não nascer, agora você tá pulando pra trás? Você tinha dado pra ela não nascer, agora você pulou pra trás? Ai, não, não falei. Agora você não falou? Ô, Júlio, vem abrir teu portão. Madalena, como é que a cabritinha faz? Faz aí, Mel. Vai, Melzinha. Vai, Melzinha, faz. Então assim, ó. Vai, vai. Acabou de balir a balia. Opa. Opa, opa. Que medo. Olha lá, olha lá, você viu? Cabrita mesmo, né? Cabritinha mesmo, né? Quer ver? Chama Mel. Cuidado pra ela não morder você, meu benzinho. Mordeu eu. Você, ela morde mesmo, achando que é comida. Mordeu eu. Mordeu você, malinda. Mordeu? Ainda bem que ela não mordeu forte, né? Ainda bem que ela não mordeu forte, né? Ela tá achando que é comida, né? Vamos lá? Vamos. E aí? Beleza? Vai, vai. Vamos prosear um pouco nós dois, vai. Começa aí. Eu não sei fazer, ainda mais homem aí, fica esquisito. Ô, Gabriele, você ganhou uma bonequinha? Ganhou? Você gostou? Gostou, meu bem. Você ganhou o sapatinho também? Ganhei. Ganhou? Você gostou do sapatinho também? Ganhei. Olha lá pro tio, olha lá. Aqui pra mim, ó. Você ganhou a bonequinha e gostou? Ela quer sentar. Gostou da bonequinha? E o sapatinho, você gostou? Sim. Hã? Você gostou também? Tentei. É, fala assim. Ó, aqui, ó. Olha lá pro tio. Dona Maria de Lourdes, fala, Dona Maria. Fala, Dona Maria. Não sabe falar ainda não assim? Não? Maria, fala Maria. Fala Maria. Fala Maria. Fala. Ô, oh, moça linda, olha pra cá. Fala Maria. Quer saber Lourdes. Falar não. Lourdes. Bigado. Fala, linda, obrigado. Nunca falar. Poxinha que só ela. Vai. Gente, ó, parece uma boneca, ó. Olha a bochecha. Dá vontade de morder. Morde aí. Eu vou morder sua bochecha. É, a gente pega amizade com essas pessoas depois. Ela quer sentar, Cícero. É. A gente pega amizade com essas pessoas depois o coraçãozinho fica do tamanho de um grão quando vai viajar, viu? Ei, tá gostando. Você tá gostando? Tá?
Gostoso ficar aqui no meu colo? Olha o sol. Meu Deus, tá trincando, ó. Segura! Segura! Vai ser duas, seis anos. Ihuuu! Segura! Ele vai ter uma sessão na vida, vai falar, por que, que eu levantei da cama? Segura, Gabi! Tá mó dadinho aqui. É, ô, Gabi! Aqui, Gabi, ó. Aqui. Tá gostoso aí? Tá gostoso? Aqui, ó. Você tá andando de quê? De moto ou de barco? Gostoso! Tá andando de moto ou de barco? Quem é uma criança? Hein? Hein, Gabi? Hã? É pra você balançar, Madalena. Quer que balança? Você não entendeu, não. Balança. Tem que segurar, não cai. Uhul. Balança. Balança. Pronto? Não. Não? Balancei. Balançou? Pronto. Ô, Gabi. Gabi? Aqui, Gabi, ela não quer nem falar comigo. Pode ser, não precisa. Você que sabe. Se fosse pegar trocado, caiu. Confuso, pode levar. O coração dele é. Falando aqui a língua é qualquer um dos dois. Aí, ó. Mas eu tenho que ter muita chamego mesmo, né? Eu tenho que ter muito chamego com vocês dois mesmo, pra presentear com Fusca, né? É. E o Ariel, vai junto? Não. Não, né? José, tá com o Ariel, o cachorrinho lá não tá com uma briga, não? Ele, comendo cimento? Você pode tá comendo cimento? Ele saiu na nipa. Verdade? Lembra ela, o irmão de Azevedo lá, bem maior que ele. É, engenheiro. É, agora que eu tô vendo lá dentro. Lá e gostar, né? Mas tá comendo a parede, geralmente pega quando tem verme, pode comer barra, essas coisas. Não quer ser engenheiro? Tá bonitinho até. A outra lambendo também. Ela fez falar pra você. Ou aqui é algum jogar com carne de feijão lá, de certo? Madalena, olha os cachorrinhos lambendo a parede. Ah. Deve ter sal aí, alguma coisa. Ô, Madalena, você não quer sentar não? Tem um cantinho aqui, ó. Faz tomaninho, chega falando pro gamer. Papo sim. Ui, vai cair. Olha o Ariel. Ariel, você vai aonde, Ariel? Ali aonde? Você vai fazer o que aí? Vai ajudar o vovô, é? É, o Elvis tá feito. Hã? Esse aí na enxada é nota 10. Que dia você vai querer lá pôr o piso na casa pra mim? Que dia você vai querer pôr o piso na casa, menina, que você falou? Sexta ou sábado? Eu não tô até perto. Cadê o tio Zeca? Você não plantou a minha uva nada? Olha só, o dia que chegar a mudinha da uva, ele vai plantar. Não, ela tem que ser em roupa. Cadê o parceiro do Abraão? Tua sorte, Ariel, que choveu, a terra tá fofa. Meu, vai indo mexer com essa linha. É, já, você vai ver o que é tio. Ariel, mas por que você tá cavucando aí? Carmo. Tá bom, hein? Ariel, tá cavucando por quê aí? Tá com muita pressa de perder, porque isso tudo Ó, mas cuidado com a enxada, ela ficou com o corte pra cima. A enxada não pode ficar com o corte pra cima, não. Arruma essa enxada aí, Ariel. Tá com o corte pra cima. Vira o corte pra baixo. Aí, garoto. Rapaz, como é que o rapaz tem força? Nossa, ele trabalha com a enxada. Esse autorado é fudido. Janaína. Janaína, é com você. Peraí, que eu vou pegar pra você. E como é que essa colher tava lá? O que ela tava fazendo lá? Tá brincando. A Gabi tava brincando. E deixou a colher lá. Obrigado, viu? Lá vai ele. Lá vai ele. Meu Deus do céu, dá uma olhada só nisso, gente. Que perninha que é isso? Oi? E se ele pegar o jeito do avô, do bisavô dele, tá? Gente do céu, como eu admiro essas coisas, meu Deus.
Deixa eu dar uma chegadinha ali dentro, que estão me requisitando ali dentro com a filmadora. Pera aí. Você perdeu aquele canivete? Perdi. Mas você tem noção mais ou menos aonde? Eu tava lá na casa do João Lindo e perdi o canivete ali. Não achei o canivete até hoje. Ah. Não sei quando foi o canivete. Ficou só a bainha ali. Né? Ei, dá uma ajudação, foi. O guarda ali. O pessoal tá se arrumando que eles vão mexer com a abelha. Kaique, vai ele falar com você, senhor. Oi, oi. Dá, você tá arrumando pra mexer com a abelha? É, pessoal, ó. O Kaique, além de youtuber, ele também... É. Apicultor. Apicultor. Olha que chique. Apicultor. Eu não tô falando pra você? Olha lá, ó. Vamos mexer com uma abelha agora ali, ó. Vamos tirar de uma caixa e passar pra outra. Tá vendo que beleza? Olha lá, ó. Ô, mascarado. Aí nem Covid passa. Deixa aí. Chique, não tem nada aqui. Deixa aí. O outro tá aqui queimando o bico, tomando um cafezinho aqui pra poder trabalhar. É muito difícil. Tá vendo? Vocês vão jogar baralho ou não? Dá uma olhada ali no que ele tá mostrando pra mim, pessoal, ó. Aí é. Coisa boa, é coisa boa. Vocês vão jogar baralho ou não? De onde veio aquilo ali? Daqui mesmo. É? É. Ali o outro ali. Você botou... Você tem dois aí? Três, eu vou jogar três, a outra ali não pendurei ainda. Que belezinha. Oh, aproveitando, nós temos ali a canga, né? Tem. E aquelas duas madeirinhas na lateral que prende o pescoço do boi. Qual o nome? Canzil. O canzil. E aquela reatinha que prende o canzil, é? Brocha. Brocha, é isso aí, irmão Gilberto. Essa aqui, ó, é a brocha. As madeirinhas são os canzis. E aqui, quando você pega de fora a fora, é a canga. E o cara caprichou, ele ainda botou couro, rapaz. Olha que chique. Costurou o couro ali, ó. No meu tempo de fazer a outra precisava fazer também. Aqui a outra, que era no lado. Essa aqui é de coisa. Rapaz, o cara caprichou nessa também, hein? Coisa. Olha só, o cara também deu um trato, hein? Beleza. Oi, Ariel, já terminou o serviço? Vamos lá então, cara. Tem que tomar café? Vai tomar? Não. Vamos. Não vai terminar, não? É? Já que não é corta. Ô, Gabi. Pra que serve isso aí, Gabi? Ô, Ariel, pra que serve isso aí? Bater. Pra bater? É, como é que chama isso aí? Chicote. Chicote, mas só pra bater? Serve. Pra apanhar não? Pra apanhar também não? Serve. Serve? Serve? Ó, já apanhou com isso? Não. Ah, rapaz, fala a verdade. Eu não apanhei. Não? Só de chinelo. Só de chinelo. Ah, Havaiana? Olha lá, mãe, ó. Ô, mãe, você bateu nele de chinelo, que tá caguentando você. Tá caguentando você. Ah, ele bateu. Só de chinelo. Chinelo na ponte. Ô, moça bonita. Ah. Ô, moça bonita. Gabi, eu sei se você falando. Ô, Gabi, tudo bem? Dá um tchauzinho pra mim, dá. Pode comer unha? Dá um tchau pra mim. Coisa linda e fofa. Tira a mão da boca, manda beijo. Ai, que beijo. Dá um beijo pra mim. Outro beijo. Ô, coisa mais linda. Mas eu vou falar a verdade, né, Madalena? Vale a pena ou não vale a pena estar aqui, bem? Vale. Graças a Deus por isso, né? Não é dinheiro que pague, gente. Vamos tomar um café? Vamos, você vai, né? Você não bebe café, né? Não quero ficar preto. Ah! Aí, mas agora nós temos uma cinegrafista que está nos ajudando, que a gente só filma, agora nós somos filmados. O que eu quero dizer nesse momento é o seguinte, eu estava falando ali, a alegria que eu tenho, que eu sinto, com certeza o Madalena também compartilha a mesma ideia, é desse canal nosso, está crescendo, graças a vocês, os nossos inscritos e os visitantes, e a gente poder realizar o que foi realizado hoje. Né, Bem? Fala alguma coisa, passa-te a palavra. É muito gratificante, gente, porque a gente vê a alegria no rosto da criança. Não tem palavras para a gente expressar a alegria que eles sentem e que a gente sente.
no momento que eles recebem o presentinho. E a gente tem até vontade de voltar a ser criança. Porque no tempo de criança a gente não teve privilégio, né, de ter esse tipo de brinquedo. Então a gente olha assim, ah, que vontade de ser criança de novo, também esse tipo de brinquedo. Saudade do meu tempo de infância. E aí fica feliz mãe, fica feliz vó, fica feliz pai, fica feliz todo mundo. E eu fiquei gravando curioso, e curioso para saber o que tinha ali dentro. Aí todo mundo veio aqui ver, aí no fim, ó, a peça do dia. É uma festa. É. Então eu quero agradecer, primeiramente em nome do nosso Deus, por todos vocês, amigos queridos, que têm nos ajudado. Inclusive eu citei o nome do Chico Museu, porque eu me lembrei naquela hora do Chico Museu. A dona Lourdes, ela mandou pra gente, então nós ficamos assim como recebidos para a família do Adélio, né? Para a família da Tamires. Qual é o seu nome mesmo? Tatiane. Tatiane, a família da Tatiane. E a mãe, a Tatiane é mãe, a Tatiane ficou super feliz, né? A Tamires é mãe também, ficou super feliz. O Adélio é avô, ficou super feliz. A Sandra é avó. E nós que não somos nada no sentido de parentesco, temos o amor e o carinho, tanto quanto eles têm. Então muito obrigado para vocês. Deus abençoe vocês. E mais uma coisa, querendo enviar alguma coisa para eles, para alguma família, não se acanhe, gente. Não se acanhe. A gente tem o prazer de entregar, tá bom? E eu vou levar para você aqui. Agora vamos tomar um café. Olha o sossego, ó. Olha a tranquilidade. Não tem que se preocupar com nada, só catar os pelinhos. De boa. Ô Sandro, que qualidade de galinha que aquela galinha ali marrom? É de granja. É de granja marrom? Não conhecia. Ah, é? Tá vendo? Mais uma que eu não sabia. Se fosse caipira de granja, ia poder ainda. Ficou aqui, né? É, e ela come só milho, ela não come ração. Ah, entendi. Ó, dona Lourdes, que belezinha. A Yasmin já tá usando a roupinha só pra... Eu pedi pra ela fazer assim, né? Um uso da roupa, a gente poder registrar a gracinha que ela ficou. Olha, que beleza. Ficou certinho pra ela, dona Lourdes. Aí, que beleza. Dá um tchauzinho pra dona Lourdes e pro pessoal dela. Aí. Mas, Madalena... Você tá comendo? De novo. Outra vez? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Ó. Aí, pessoal, ó. Aí eu falo, quem é que aguenta uma benção dessa, né? Aqui foi... Olha isso aqui. Ah, o Kaique e o... Olha que belezinha. Aí, ó. O Kaique mais o Adélio subiu na onde? Foi ali embaixo. Aí eu não fui junto porque eram abelhas. Baba, gente. Que já estavam bravas, eu não fui, mas olha que beleza, ó. Olha, olha isso aqui, ó. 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 Ó o mel. Olha que mel. Pensa no mel que. Eu botei um pouco na boca, chegou a trancar a garganta, tão doce. Tá vendo?